A campanha de vacinação contra o sarampo e outras doenças termina amanhã. E não são apenas as crianças que podem receber a imunização. O sarampo foi erradicado no Brasil, mas é necessário manter a prevenção contra o vírus. Jamile soube da campanha e trouxe Pedro e Catarina para vacinar. A gente vai na pediatra mensalmente, então ela sempre revisa a carteirinha. A gente veio mais pela campanha mesmo, principalmente para o Pedro, que é menor, tem mais vacinas. Uma das vacinas mais importantes é a tríplice viral, que protege contra caxumba, rubéola e sarampo. A imunização contra o sarampo deve seguir mesmo com a erradicação da doença. O vírus, ele existe no mundo, em outros continentes, ainda tem até casos na Europa, eventualmente aparecem surtos. Então a gente tem que manter uma alta cobertura vacinal para que esse vírus não volte, não entre aqui no nosso país. A Coordenação Geral de Vigilância em Saúde também alerta que os adultos precisam estar atentos à imunização pela mudança nas aplicações nas últimas décadas. As vacinas, elas vão ser são colocadas paulatinamente no sistema público de saúde. E essa vacina que a gente está falando, da tríplice viral contra sarampo, rubéola e caxumba, ela entrou no calendário vacinal nos anos 2000. Então, pessoas de mais de 20 anos talvez não tenham feito essa vacina. E essa vacina, é importante ressaltar, não é só para criança. Ela está no calendário para crianças de 1 ano e 1 ano e 3 meses obrigatório. Mas ela está disponível para qualquer adulto, qualquer pessoa que chegar numa unidade sanitária que não fez a vacina, que não teve as doenças, pode receber a vacina. Até amanhã, a população pode aproveitar a campanha de multivacinação para atualizar a caderneta. As 141 unidades de saúde da capital estão abertas das 8 da manhã às 5 da tarde. Mesmo com o fim da campanha, é possível ser vacinado em qualquer período do ano.